boa tarde. Olha, gente, hoje a gente vai fazer uma fogueira aqui em casa hoje. Esse lugar é meu. Sai daí, sai, vou descansar. A gente hoje vai fazer uma fogueira aqui hoje. A gente tá dando uma limpada aqui no quintal aqui. Deve ser. Não, sai lá no Vocês chão. aqui tá dando uma limpada aqui hoje. Vai fazer uma fogueira aqui hoje. Mais tarde a gente mostra pra vocês, falou? Olha os macaquinhos lá em cima do pé de goiaba, ó. 2 macaquinhos, ó. Nossa!